já estou aqui em casa, não estou mais em Porto Rico. Só que assim, aconteceu uma coisa muito chata esses dias. Eu vou explicar pra vocês o que que aconteceu. Fala aí, meus amores, com vocês. Eu sou a Letícia Ruiz e bem-vindo pra mais um vídeo aqui no canal. E galera, hoje eu tô bem chateada mesmo, já tô aqui em Londrina. Como vocês sabem, eu tava em Porto Rico esses dias. Não tô mais, já estou aqui em casa nova, tudo, vocês podem ver. Gente, aconteceu uma coisa. Eu tô muito chateada, mas muito chateada mesmo. Tipo, eu não tô acreditando. Não tô acreditando mesmo que eu fiz isso, mas acabou acontecendo. E que situação chata, meus amigos, juro. Mas enfim, gente, vou explicar pra vocês o que aconteceu. Eu perdi minha câmera, não sei onde eu fiei, já procurei pela casa inteira, não tá aqui em casa, não tá no carro. E o único lugar que pode estar a minha câmera é lá em Porto Rico. E se minha câmera estiver lá, eu tô muito... vou ficar muito, muito, muito chateada. Mas, enfim, gente, já procurei pela casa inteira. Procurei todos os lugares que podia e não podia estar. Enfim, gente, eu acho que realmente está em Porto. Mas eu vou ligar pra Ana Júlia, pro Adur, pro Vini, perguntar se eles viram a minha cama realmente lá em Porto, porque eu quero saber se tá lá mesmo, porque eu não quero ficar procurando, porque eu tô procurando até agora a minha câmera. Eu vou ligar pra eles daqui a pouco e vou perguntar se eles viram a minha câmera em algum lugar, se eles viram no carro, se viram em algum lugar. Vou perguntar isso pra eles. Mas enfim, gente, nossa, eu tô muito chateada, mano. Não tô acreditando. Não tô acreditando. Mas enfim, gente, vou entrar aqui dentro, vou perguntar pra minha mames. Você ficou sabendo que eu perdi a minha câmera, né? Então, você encheu. Então, uma boa pergunta. Ué, a câmera é sua, gatinha. Já revirei o quarto, já revirei o carro, a caminhonete do pai, no caso. Vou te falar, viu? Você avisou seu irmão? Você perdeu? Gente, eu não avisei ninguém. É, eu falei pro pessoal, mano, eu tô muito indignada. Mãe, não tem base, não. Juro, eu tô... ai, quero acender a luz, mas tô acendendo a luz aqui, ó. Muito burra. Mas eu não tô acreditando que eu perdi a minha câmera. Mas liga pros seus amigos pra ver se por acaso eles viram. Vou perguntar. Eu não sei, porque já desfiz as malas, já procurei a caminhonete, já procurei tudo. Não sei onde você foi, Letícia. Enfim, gente, vou ligar com meus amigos perguntando se eles viram em algum lugar. Eu não tinha pensado nessa hipótese. Pode ser. Mas você perdeu de verdade. Você tá lascada. Não, o Léo me mata, mãe. Nossa, o Léo me mata de várias... até as picadinhas, ele não me vê nunca mais na minha vida. Então, gente, seguinte, vou ligar pros meus amigos, vou ligar pros meus best friends. Se eles forem realmente meus best friends, eles não estariam me trolando, né, meus amigos? Mas, enfim, gente, vou ligar pra eles. E o ruim é que eu tô gravando com o meu celular, mano. Eu não gosto de gravar com o meu celular, gente, de verdade, eu não gosto de gravar com o celular. Mas... a única coisa que eu tenho que fazer, eu queria fazer um vídeo específico sobre isso. Tipo, que eu perdi a minha câmera. Não. Mano, que raiva! Ah! Mas tá bom, vou ligar pra eles. Rezando a minha pai que esteja com eles, que algum dos dois. Vou ligar pro Vini e pra Nadia, porque o Adur não vai estar com ele, porque o Adur ele nem ficou muito. Mas enfim, galera, chegou o grande momento de eu ligar pro Vini. E eu tô rezando por Deus. Por Deus mesmo, pra ele falar pra mim que ele tá com a câmera. Ou ele fala que ele viu a câmera, ou fala que tá me trolando, gente. Porque, sério, mano, meu irmão vai ficar muito bravo comigo se ele descobrir que eu perdi a câmera que ele me deu. Então, gente, vou ligar pro Vini agora. Vou perguntar pra ele. Oi, Vini. Que vozinha de sono. Eu tô muito cansado. Tava quase dormindo, velho. Mas tá bem? Eu preciso te contar uma coisa, na verdade, quero perguntar. Ai, meu Deus, lá vem bomba. É, bomba mesmo. Tá uma coisa? Não, é, tipo, queria perguntar uma coisa. Tipo? Tipo, é que assim, eu perdi minha câmera. Sabe que a minha câmera lá, que meu irmão me deu? Eu perdi ela. Perdeu como? Eu perdi, tipo, eu acho que perdi em Porto, não sei. Procurei pela minha casa inteira. Não tô achando. Tá sem gravar agora? Oi, tô sem gravar, tô gravando com o celular, né? E o Léo sabe disso? Não, nem sabe. Meu Deus do céu, seu pai, sua mãe? Ninguém, não, minha mãe sabe. Só minha mãe sabe. Nossa,
Só. Meu Deus. E aí? Mas eu queria... Eu queria perguntar se você viu algum lugar, tudo. Não sei. Ó, eu... Por favor, tenta lembrar alguma coisa. Ó, a câmera, ela é... Tem um tripé. O tripé é grande. Eu sei como é que essa câmera ali, mas eu não quebro bem. A gente foi em tanto lugar lá em Porto que, meu Deus. É. Você não levou pra prainha, não, né? Não, prainha não. Eu acho... Eu procurei. É que realmente eu acho que tá em Porto, só não sei aonde. Tipo, Deus, não sei. Tomara que você deixou na casa, velho. É, espero. Meu Deus. Se você perder essa cama, o Léo te mata. Nossa, me mata. Nossa, me mata muito. Nossa, meu Deus. Te mata muito. Viu? A gente podia. Se a gente for pra lá, sei lá, tipo, a gente aproveita. Vai lá, tipo, passear, aproveitar um pouco e já ver se a câmera tá lá. Será? Mano, eu topo. Eu topo. Você topa? A gente só fala com sua mãe, a gente passa no mercado, compra umas coisas. Uhum. E se chamar alguns meninos, umas meninas, não sei. Senão vai só a gente mesmo, sei lá. Beleza. Mano, eu topo, pela moral, porque eu tô com medo, velho, juro. Porque se tiver minha câmera lá, tipo, eu com certeza, tipo, sabendo que minha câmera tá lá, eu vou ter que buscar de qualquer jeito. Sabe? Eu topo, tipo, também de boa e tal. Ah, então fechou. Então vamos se falar no Vini. Fechou então. Então tá bom então. Mas mano, você queria, tipo, ir amanhã já? Você queria fazer? Eu não sei. Eu vou conversar com meu irmão primeiro. Depois a gente vê o que faz. Eu te mando uma mensagem. Isso. Com sua mãe também. Isso. Qualquer coisa eu ligo pra ela, falo com ela, vou aí. Fechou então. Fechou? Fechou. Obrigadão, Vini. Beijo. Nada, imagina. Tchau. Beijo, tchau. Beijo. Enfim, gente. Acho que eu vou fazer isso mesmo. Eu acho que eu vou fazer isso mesmo. Vou pra Porto com o Vini.